esse foi o chá de bebê do Léo. A gente só tem a agradecer o carinho de todos que participaram. A gente pede desculpa se a gente não conseguiu dar atenção para todos, mas a gente ficou muito feliz. É, a gente fica sem palavras para agradecer tanto carinho. E a gente agora espera a visita de vocês logo que o neném nascer. Obrigado, gente. Para vocês que assistiram o nosso vídeo inteiro, um beijo, um queijo e uma rapadura. Até mais!